Vai. Ok. Dessa é uma 2012, uma Ridgeliner, uma Honda Ridgeliner. Eu vou mostrar pra vocês como que tira o cilindro, tirar esse door handle fora do carro. Ok. Eu tenho ele tirado fora do carro, vai ser mais fácil para me mostrar para vocês como faz para tirar. Porque lá no lugar vai ser difícil de mostrar. Ok, chega mais perto com a câmera aqui. Ok. Ela vai assim no carro lá. Ela tem uma... Vê se você consegue pegar lá dentro. Ela tem uma travinha aqui dentro, aqui, ó. Você tem que pôr uma chavinha em L por baixo aqui, olha. Para você poder puxar aquela travinha que tem ali, ó. É um ganchinho que tem ali. Se você não puxar ela para baixo, você não consegue tirar o cilindro e você não consegue remover o door handle. Então ela é bem complicado de tirar. No lugar é mais difícil ainda. Por isso que eu resolvi tirar ela fora para mostrar para vocês. Ó. Ela vai estar aqui assim no carro. Então tem que ser uma chavinha em L para você poder pegar a travinha dentro dela lá. Ó. Tá vendo? Eu vou... Vocês veem que até ela fora do lugar é difícil de você encontrar o espaço dela ali, ó. Sabe? É uma chavinha bem fininha por baixo aqui, olha. Ela vai estar assim, ó. Então tem que encaixar e aí a gente puxa ela aqui, ó. A travinha dela. Aqui. Olha, tá vendo aqui? Essa é a travinha, sabe? Chega mais perto aqui, olha. Tá vendo? Essa, depois que você tirou essa travinha de baixo aqui, essa trava é onde você vai tirar o cilindro dela fora. E aí você vai tirar os parafusos que tem nela aqui, remover essa peça e depois tirar outra. Ok? É bem complicado de tirar ela. Porque se você não tirar essa travinha que vai por debaixo aqui, esquece, você não consegue tirar esse door handle aqui nunca. Você vai quebrar o fio aqui, você quebra toda ela, mas você não consegue tirar. Você pode ver que esse cilindro tem um parafuso aqui. E muitas pessoas pensam que tirando ele sai. Não. Essa trava aqui, se não tirar essa trava, esquece, você não tira ela. Tá? E ela é bem difícil de tirar. Por isso que eu tirei o door handle fora, ok? Então fica mais uma dica aí. Valeu, pessoal. Alright, so today I'm going to show you how to remove the door handle off of a 2006 and up Honda Ridgeline. So I already took the door handle off the vehicle. So that way it makes it a little bit easier to show you, because once it's on the car, it's hard to try to get the camera in there and show you everything. So first thing you're going to really need to do is get this lock cylinder removed. Took me a little bit, but I found it. There's actually a little pin in there holding it. So needed to get my L-shaped pick and try to like wedge it in there somehow to try to pull the pin out. So once you get the pin removed is when you're able to take that lock cylinder off. There's no way for you to actually get the door handle off of the vehicle without taking that lock cylinder off, because once you get the lock cylinder off, you would have to remove the big metal bracket that's there holding it. And as you see now, I'm trying to like wedge the pick inside of there to try to remove it. Once you get that pin removed, you remove the two screws and then the bracket screws, and you're able to actually take it out. And I'm gonna remove it right about now. And then takes a little bit. It's actually pain in the butt once it's inside the car, because there's no room for you. So once you get that pin removed, that's locked inside of there holding the lock cylinder in place, you're able to just pull off the cylinder. And then you would have to remove the two screws holding the bracket in place, and then you're able to get the door handle out of place.